toda semana realiza cultos campais na casa de muitas vezes de pessoas que não são crentes ainda, mas que acreditam e que desejam receber Jesus Cristo como Senhor de suas vidas, e convida os irmãos para que realizem culto em suas casas. De modo que eu acredito que quando nós formos inaugurar este local, nós já teremos muitas vidas para se congregar aqui neste lugar. Meus queridos, esta obra é uma verdadeira obra missionária. Ninguém que pensa em receber alguma coisa em troca nesta terra acreditaria ou se disporia a fazer um trabalho neste lugar, porque é uma comunidade carente. Então nós temos que encarar desta forma. Nós viemos aqui para deixar, além da palavra do Senhor também, uma ajuda que possa de alguma forma amenizar a situação difícil que as pessoas dessa comunidade vivenciam diariamente. Então, obra de fé, e você que está aí sentindo do Espírito Santo de cooperar com esta obra, quero dizer para você que a sua cooperação será muito bem-vinda e muito bem investida, né? Se você deseja, se o Espírito Santo está tocando no seu coração e você deseja cooperar com esta obra, nos procure e invista nessa obra também. Se você investir no projeto de Deus, pode ter certeza que Deus também vai estar investindo no seu projeto. Missão nasceu no coração de Deus. É um projeto que nasce no coração de Deus. E quando nós investimos em missões, nós estamos investindo naquilo que Deus ama. Deus ama as vidas perdidas, e por isso que Ele deu o seu único Filho, Jesus Cristo, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. Essa é a maior oferta que alguém poderia dar. Então, o que nós podemos fazer depois disso não significaria o mesmo peso que Deus já deu, mas nós estaríamos fazendo aquilo, o mesmo que o Senhor tem feito por nós, né? Ele deu o seu Filho amado Jesus, e nós investimos para que outras vidas também venham ao conhecimento do Senhor e Salvador Jesus Cristo e tenha salvação e libertação para as suas almas. Pastor Eugênio, se alguém quiser colaborar materialmente com uma doação para a continuidade dessa obra, o que é que pode fazer? O senhor pode deixar o telefone? Além dessa pergunta, eu lhe faço outra indagação. Essa comunidade é uma comunidade de pessoas carentes, pessoas pobres. Nós estamos aqui, para quem não sabe onde é que se localiza esse trabalho, estamos às margens da BR-116, aqui no Triângulo de Limoeiro do Norte, na entrada de Limoeiro, exatamente ao lado da BR-116. Ali estão os veículos passando, né? Se dirigindo no sentido à cidade, a São Paulo, a Fortaleza. Essa direção. E me fale desses dois pontos. Se alguém está nos vendo, nos ouvindo, quer colaborar, como pode fazer? E também, essa comunidade é uma comunidade de pessoas carentes, de gente pobre mesmo, de gente necessitada. Inclusive, não há nenhum trabalho evangélico nessa localidade, nesta comunidade onde nós nos encontramos. Muito bem, é muito fácil, muito simples. Se você é desta comunidade, ou do bairro Antônio Holanda, Cidade Alta, e deseja mandar algum material, é muito fácil de localizar. É logo na entrada aqui, quem sai da CE, você procura, sabe onde é que está o templo em construção, as pessoas vão lhe indicar. Ou nos procura ali no nosso templo sede, Assembleia de Deus, templo central, Cidade Alta, fica ali por trás do posto 3F, ou nos contacta pelo telefone. Nosso número é o 88-DDD-9639-9888. 88 é o nosso DDD, você coloca o dígito 9, depois 9639-9888, nos contacta e a sua oferta vai com certeza chegar aqui nesta obra. Essa comunidade é uma comunidade carente, realmente. É uma comunidade, sem dúvida, carente, muito conhecida no Limoeiro do Norte, né? Quando se fala do Buraco da Gia, as pessoas já sabem do que se trata. Então, não existe nenhuma dúvida de que é uma comunidade muito carente. Quem é o pastor Deusilian, de onde veio? O pastor Deusilian é um pastor missionário. Esteve, inclusive, fora do Brasil, fazendo missão. Quando fala-se de missão, o pastor Deusilian, ele sabe muito bem o que é missão, porque fez missão e porque faz missão. Me fala um pouco da sua trajetória como missionário, que ainda o é. Bom, o pastor Deusilian é um servo que, pela graça e misericórdia do Senhor, foi alcançado. Ainda que nascido num berço evangélico, a minha experiência real com o Senhor se deu a partir do chamado missionário. Nós éramos empresários de Pacajus, tínhamos uma vida relativamente boa, e em determinado momento o Senhor nos esclarece o seu chamado, porque o chamado ele vem desde o útero, o Senhor já nos faz com um propósito. Então, em determinado momento, ele nos revela esse propósito, e nós decidimos se devemos ou se queremos seguir esse chamado ou não. E todo aquele que segue o chamado do Senhor, com certeza, é plenamente feliz e satisfeito, porque a alegria está em cumprir o propósito a qual o Senhor nos faz ou nos fez. Nós fomos chamados para o Chile e ali estivemos por 4 anos. Não foram
4 anos consecutivos. Nós tivemos 2 anos, depois mais 2 anos. Foi um tempo abençoadíssimo, como é esse tempo de agora, porque nós podemos conhecer o Deus que nós ouvimos falar. Nós passamos a contemplar Ele no nosso dia a dia, através dos milagres que Ele realizava em nossas vidas e através de nós. E hoje, como pastor aqui na Cidade Alta, não é muito diferente. Nós vivenciamos milagres todos os dias. Isso é maravilhoso, porque em perceber que Deus, Ele está com seus olhos voltados para nós, nos cuidando e fazendo a sua grande obra redentora, começou lá na cruz do Calvário, mas que continua nos dias de hoje, através de nossas vidas, através da nossa pregação, através do nosso testemunho de vida, isso é maravilhoso. É algo que realmente não tem comparação. Não há dinheiro no mundo que pague uma experiência que o homem possa ter de intimidade com Deus. Muito obrigado, pastor Deusiliano. Bom, Raimundo, quer trazer uma palavra, dizer algo? Já expressaram muito. Né? Mas como é que você se sente ao fazer exatamente parte dessa construção? Muito feliz, muito alegre. Faço com amor, não faço para me mostrar. Isso, irmão Luiz, eu completei 30 anos de fé agora no dia 14 do mês passado. Esse é o segundo ministério que eu congrego, graças a Deus. Aonde passei, sempre gostei de cooperar um pouco. Não tem numerário para cooperar. Então, coopero com aquele que Deus me deu condições de aprender, então dou um pouco na obra de Deus. Muito obrigado. Pastor Deusiliano, para finalizar, mais alguma coisa que o senhor queira nos dizer? Eu falando um pouco com o Raimundo Chaves, esse cidadão tem mais de 70 anos de idade e uma disposição de um garoto, de um adolescente. Eu louvo a Deus pela vida do irmão Raimundo. É um homem que tem nos ensinado a humildade e a simplicidade, que tem investido com sinceridade nesta obra. Isso é um exemplo para nós. E eu louvo a Deus pelo privilégio de estar compartilhando esse trajeto do caminho da vida com o irmão Raimundo Chaves. Bom, Luiz, muito obrigado. O senhor tem sido um grande amigo para nós, uma ferramenta que Deus tem usado para nos abençoar. E louvo a Deus pela sua vida. Quero agradecer esse espaço que o senhor nos abre para mostrar essa grande necessidade para aqueles que têm um desejo de contribuir, mas ainda não sabe aonde vai contribuir. Então agora você está sabendo, tá? Que o Senhor os abençoe, ao irmão Luiz, o seu trabalho, o seu ministério, como também você que está em casa. Que a paz de Cristo possa reinar no teu coração, em nome de Jesus. Muito obrigado. Obrigado ao Damasceno, que está conosco aqui. Pastor Deusiliano, irmão Raimundo, e a você que nos vê e nos ouve, muito obrigado. Que Deus abençoe.